modelo de Vitruc mais procurado, disponível à venda aqui no estoque da Nilson Caminhões nessa configuração lindíssima. P320 8x2 2024. O caminhão tem 280 mil quilômetros rodados e já está equipado com uma câmara fria Niju gancheira. Esse veículo aqui é de único dono, tá com a interna toda personalizada, tem geladeira, cama grande, maleiro, rodas de alumínio, a câmera na mesma cor do caminhão. Caminhão impecável para você que está buscando uma opção de Vitruc na câmara gancheira, não pode perder essa chance, porque durante todo o mês de junho esse caminhão tem preço especial. Quem acompanha a Nilson Caminhões sabe que ele estava anunciado por 918 mil, mas a diretoria liberou 20 mil reais de desconto. Então durante todo o mês de junho, 898 mil reais, com possibilidade de pegar a sua troca, financiamos e parcelamos em cartão de crédito.